estava seguindo aqui, olha, com a nossa continuação da cobertura do Miss Primavera e Mr. Jezebel 2014. Agora, na sequência, eu tenho aqui Leandro Gustavo e Ana Carolina. Mais uma entrevista com o mais lindo de Marília nesse evento maravilhoso. Vamos conferir. Ziggy X. They got one more problem with you, girl. Maíra, agora nós estamos aqui com Ana Carolina, ela que também participou desse concurso maravilhoso Miss Primavera 2014. E é linda, uma boneca, já participou de outros concursos também da nossa cidade, sempre se destacando em todos os concursos que ela participa. Parabéns, viu? Eu queria que você contasse um pouquinho pra gente da sua experiência maravilhosa de participar do Miss Primavera 2014. Ah, foi uma experiência muito boa. Agradeço a todos, primeiramente a Deus e a todos os meus familiares, amigos que veio aqui torcer por mim e aos jurados também que acreditaram em mim e me deram esse título. Muita gente veio torcer por você. Parabéns. Obrigada. What you got? Small money, but and I'll be better off without you. In no time I'll be forgetting all about you. You saying that you know, but I really, really doubt you. Understand my life is easy when I ain't around you. Iggy, Iggy, too biggy to be his present. I'm thinking I let the thought of you more than I love your presence. And the best thing now is probably for you to exit. I let you go, let you back. I finally learned my lesson. No head stepping either, you wanted or you just playing. I'm listening to you knowing I can't believe what you're saying. It's a million years, baby boo, so don't be dumb. I got 99 problems, but you won't be one. Like what?